Sua hora. Sorriso no olhar, um jantar à luz de velas, champanhe, fogo de artifícios, cama enfeitada com rosas amarelas. Fiz amor com ela, fiz amor com ela. No espelho do meu quarto, um coração e um convite do próximo cenário do nosso filme de amor. Do nosso filme de amor. Do nosso filme de amor. Ao chegar no local marcado, na entrada eu fui identificado. Disseram: pode entrar, o seu nome está na lista de seu casamento. Eu pensei que era pra vida inteira, não era paixão, foi só brincadeira. Me usou bandida em sua despedida de solteira. É bandido demais. Siga na paixão. Vai esse show pra todo o Brasil. 082-99625-1025. Dali JC Eventos. No espelho do meu quarto, com batom ela desenhou um coração e um convite do próximo cenário do nosso filme de amor. Do nosso filme. Robertinho.